Nova Era Games, o lugar certo para você que está pensando em garantir o seu console ou jogo em mídia digital pelo menor preço. Acesse já, é o primeiro link na descrição. Fala aí, molecadinha, tudo beleza? Aqui é o seu Manuel B. Vamos para mais um vídeo, galera. No vídeo de hoje eu vou estar trazendo para vocês mais um episódio do Rumo ao Estrelato aqui no PES 2018 para a antiga geração, pessoal, beleza? Vamos que vamos. E agora nessa semana sai um pouco menos de vídeos, é porque realmente estou com muitos compromissos. Estou tentando adiantar os vídeos um dia antes para manter a regularidade, mas caso ficar um dia ou outro sem vídeo é por causa disso, beleza? Bom, vamos que vamos, velho. Não esqueça de vamos lá, vamos bater aquela meta de 500 likes que vocês estão atingindo em todos os vídeos de Rumo ao Estrelato. E eu sempre tô trazendo mais aqui pra vocês, então, velho, deixa aquele seu like, manda aquele pra aquele seu amigo que tem um console da antiga geração, então, que gosta de Rumo ao Estrelato. Mano, fala assim, cara, olha esse youtuber, é o único que tá dando atenção pra antiga geração, sei lá, velho, tá fazendo série, tá fazendo tudo. Manda pra ele lá, que sem dúvida vai ajudar demais aqui o canal, velho. Eu vou trazer cada vez mais conteúdos da antiga geração pra vocês. E também se inscreve aqui embaixo se você é novo. Não esqueça de se inscrever pra não perder os próximos vídeos da antiga geração, do PES 2018, do FIFA 18 e do nosso modo carreira, que também está ficando muito show de bola, beleza? Então se inscreve, deixa o seu like e vamos nessa, galera. Vamos ver o que tem aqui no vídeo de hoje. Vamos dar uma olhada no calendário, ver os jogos que temos hoje. Bom, chegamos, ganhamos São Paulo no episódio passado. Hoje temos o jogo contra a Ponte Preta, depois o último dia de janela transferência. Depois enfrentaremos o Grêmio e o Bahia, beleza, pessoal? Vamos que vamos, reta final de Brasileirão. Ou não, acho que tá na metade do campeonato, né, cara? Bom, então vamos aqui avançando. Vamos lá, jogo contra a Ponte Preta. Espero que eu seja titular, espero que o professor me coloque no time titular. Exatamente, depois daquela bela atuação que tivemos contra o São Paulo, não teria como ser outra coisa, né? Bom, antes do jogo contra a Ponte Preta, já vou vir aqui, vou fazer um negócio que eu tinha esquecido, né? Que a galera me lembrou no episódio passado, que é de alterar a chuteira do nosso jogador. Está com a mesma chuteira que eu iniciei a minha carreira e tá na hora de mudar. Eu não atualizei o jogo porque eu tenho pet, então eu não posso atualizar com a DLC e viria mais chuteiros, mas sem problemas, vamos utilizar as que já temos aqui. Bom, vou manter aquilo que eu disse, que eu não vou utilizar já as marcas mais famosas. Então, eu estive vendo essa daqui da Puma, que é muito, muito bonita, pessoal. Então, vou colocar essa da Puma, depois nós avançamos para chuteiras de mais expressão. Olha, bem bonita, cara, preta com vermelha, e sem dúvida melhora demais o nosso futebol. Vamos lá, que agora tem um jogo contra a Ponte Preta, e vamos que vamos. Vamos nessa, vai rodar a bola aqui contra a Ponte Preta, estamos fora de casa. Na hora que a casa da Ponte Preta é o Stamford Bridge, né, pessoal? Que viagem longa pra enfrentarmos a Ponte Preta e o uniforme ficou igual, mas olha os passes que eles já deram pra mim. Vamos que vamos. Caramba, cadê as opções? Vamos mandar aqui pro Ju e não deu certo. Mas por que eles ficaram com o uniforme branco, eles ficaram, se eles, que eu coloquei o preto? Estranho, né, mano, estranho, mas eu acho que não vai confundir não, bora lá. Vamos pedir, sobe. Sobe de cabeça e o goleiro fez uma defesa incrível, pessoal. Olha que defesa. O Manoel subiu mais alto que o defensor. E que defesa do goleiro, evitando o nosso segundo gol aqui pelo Corinthians. Vamos lá, que é mais um escanteio. Vamos entrar aqui no meio, vamos se livrar da marcação. E pode mandar pra mim. Novamente de cabeça. Agora o goleiro de novo no rebote. O Jô chutou, pegou no defensor e é mais um escanteio. Bom, sobe de novo, Manoel. Uma na trave. O que que tá acontecendo, cara? Três cabeceios e nenhum deles entraram. Ficou quase. Precisar tem eu. O cara tá aqui forte na marcação. Ai, cara, será que vai dar certo? Vai dar certo. Olha lá, vem a Ponte Preta livre. Walter, que defesa. O Cássio tá no banco na partida de hoje. E o Walter foi bem demais. Vamos nessa. Velho, precisa, toca aqui. Toca aqui. Toca aqui. Não acredito que o goleiro fez essa defesa. Eu não acredito que o goleiro fez... Eu fui ridículo também, velho. Se eu pensasse um pouco mais, se eu tivesse pouco de tempo mais pra pensar, tenho certeza que eu faria esse gol. Olha aí. Ah, não sei. Eu acho que o goleiro pegou no goleiro. Sei lá, velho. Isso, maravilha. Bateu pro gol. Ah, velho. Meu jogador é muito lento. Se ele fosse mais rápido, eu chegava na área e pedia a bola. Aos 90, o Jô me fez isso, cara. Patético, velho. O Jô foi mal demais nessa partida. Ele foi muito ruim, cara. Até que fui bem, eu. Ah, o melhor da partida foi o goleirão da Ponte Preta, depois daquela defesa, né, galera? Tirei... Como assim eu tirei nota 4,5, cara? Ah, agora eu fiquei inconformado, velho. Eu joguei bem, mano.
mas eu subi pra over 76, mas o jogo simplesmente não reconheceu que eu fui bem na partida. Aí tá o time do mês, dessa vez eu não estou presente, né, galera? Dois jogos apenas pelo Corinthians, não deu, né? Mas tá aí, né? Cara, eu não fui escalado, mano, simplesmente eu nem fiquei nem no banco de reserva. Beleza, a equipe perdeu por 2-0, né? Agora sim, jogo contra o Bahia, espero que pelo menos eu fique no banco, né, velho? Isso, estamos entre os titulares, voltamos ao time titular. Você ligado na Globo, muito boa tarde. Vamos nessa, voltamos à Arena Corinthians, mesmo lugar onde nós se destacamos demais contra o São Paulo. Espero que seja a mesma história, galera, porque aquela partida foi incrível, né, mano? Então vamos lá, vamos jogar futebol e vamos ver como é que nós acabamos por render. Precisar tem eu passando, boa. Vamos lá, Léo Jabá, vamos lá, Léo Jabá. Bate pro gol, pra fora, sério, o jogo. A história poderia ser diferente. Agora com tranquilidade manda o cruzamento pra área, vai Romero, bate pro gol, o goleiro foi incrível, mano, sacanagem, velho, sacanagem, mano, ia ser mais uma assistência, minha segunda aqui no Corinthians, golaço em mim, ele passou pedindo, bate pro gol, cara, é o Dejair, velho, mas tá, mano, tá evitando que nós saímos na frente aqui, olha a bola na área, olha pra fora. Vamos acabar tomando gol, vamos acabar porque um ataque desse não tá dando certo, velho. Carille, né, que é o técnico, precisa mudar esse time. É escanteio, escanteio, vamos nessa, escanteio pra equipe do Bahia. Isso, consegui tirar agora, tô fazendo uma função de zagueiro. Vamos. Vamos, time, ó, eu que tenho que vir aqui ajudar e é só tiro de meta, né, exatamente. Agora sim, o treinador me ouviu, galera, tirou o Léo Jabá e botou o Jô. Vamos ver se o time rende agora. Vamos nessa. Olha o que aconteceu, pessoal! Tá louco! Simplesmente o cara fez gol contra a equipe do Bahia. Fez o domínio errado, o goleiro tentou se recuperar ali, não deu tempo. E tamo vencendo. Não como da forma que eu queria, mas vale também, né, pessoal? Ó, vamos prestar atenção no lance novamente. Olha lá, o Romero fez o cruzamento pra área, acabou que nem eu, nem o Jô foi. E o goleiro confiou demais no zagueirão, que acabou entregando ouro e dá o placar pra nossa equipe, velho. Bolaça na frente, lá vem com o Armeiro. Armeiro fez o cruzamento pra área. Olha de toque de cabeça, ficou com o Walter. O Walter tá defendendo bem pra caramba. Vamos, Jô, agora eu e tu, cara. Já manda em mim. Vai, vai, Jô. Olha pra fazer o gol. Ah, perdeu a bola, mano. E é fim de papo, pessoal, com um gol contra. Aos 83 minutos, o Corinthians leva a vitória aqui hoje, mano. Sem grande aparição do Manoelba, mas o Manoelba ajudou. Ó, com essa cena, cutscene, pode ser que ele seja o melhor do jogo, talvez. Porque tá todos os jogadores vindo cumprimentar ele. Realmente jogou bem, apesar de não ter marcado gol. Mas vale a pena se destacar que essa não é a minha função atualmente no time, já que eu não sou mais o centroavantão. Sim, exatamente, Manoelba sem grande aparição acabou sendo eleito o melhor da partida com nota 6. Por critério de desempate, né, galera? Porque todo mundo do jogo quase também tirou a mesma nota. Estamos em 13º colocado na tabela. Não sei se ainda é possível que nós conseguiremos uma vaga na Libertadores. Mas pelo menos se for uma Sul-Americana, mano, já vai ser incrível. Próximo jogo contra o Atlético Mineiro, o último do episódio, vamos nessa. Faltam 12 rodadas pra se encerrar aqui o Campeonato Brasileiro, aproximadamente 4 episódios, diria. E estamos entre os titulares, vamos nessa. Você ligado na Globo, muito boa tarde. E a tarde promete ser mesmo muito... Mais um jogo na Arena Corinthians, é onde nós vamos tendo sorte, 2 vitórias até o momento. E espero que esse, mais uma vitória seja feita na partida de hoje. Bora lá, bola rolando, pessoal. Os uniformes estão praticamente iguais também, talvez. Mas acho que não vai atrapalhar muito também, não. Vamos lá. Eu recebi a bola aqui. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos que vamos. É o Kazin que tá lá no ataque. Ele mesmo. Então faz o gol, Kazin. Faz o gol. Belo domínio. Bateu pro gol. Ficou no meio da zaga. Cara, vamos nessa. Tá difícil passar pela zaga do Atlético Mineiro. Vamos lá que eu tô sem marcação. De cabeça, Manoelba! Tá lá, pessoal. Já vai cumprimentar o Jetson, que foi quem fez esse... Mano, cruzamento incrível. Manoelba e Jetson. Mano, que jogada dessas duas
partes, né, pessoal? E mandou pra Ariel de cabeça, velho. Saí bem da marcação e fiz o gol de cabeça e tá lá. Vai comemorar junto com a torcida, nossa camisa 9. Não entendo muito bem porque acho que a 11 cairia melhor. Mas vamos que vamos, pessoal. Vamos que vamos. Só quando eu marco um gol assim, é muito, muito da hora. Olha lá, o Jadson foi bem demais o lance e eu fui mais bem ainda de ter me livrado tão bem assim da marcação. Lá vem o Atlético Mineiro, mandou lá na lateral. Será que vai chegar? Ih, chegou. Cruzamento pra área. De cabeça no travessão. Olha que bolaça. Vai, Casim. Ué, mano. Manda mais um gol pra mim. Mais um gol pra mim. Ah, ele bateu pro gol, cara. Tava sem ângulo, Casim. Não tinha como. Isso, bora. Ah, o Casim não quer tocar pra mim, velho. Mas beleza, vamos tentar a mesma jogada novamente. Eu e tu, Jadson. De letra! O goleiro pegou. Duas vezes o goleiro pegou, velho. Quase eu faço um gol de letra, mano. Eu não fiz, eu não sei ainda. Acho que nessa carreira toda, esses poucos gols que eu fiz, acho que nenhum foi realmente um golaço, né, cara? Ainda tô em busca de marcar um golaço. E do meu primeiro hat-trick também, vale a pena dizer. Manda, manda, livre. Livre, livre, livre. Ah, cara, muito aberto. Ih, tentou, mano. O Manoel tava abusado. Tá querendo marcar um golaço. Vamos lá, Casim. Isso, agora foi um belo passe, Casim. Meu Deus do céu. Vamos lá, agora tem que ir pra área, velho. Não sei, alguém deve estar na área. Sobe alguém de cabeça pra fora, mano. Eles não estão aproveitando esses lances de cabeça. Ó, fez uma substituição, saiu o Casim, entrou o Romero. Não sei se vai resolver muita coisa. Vai acabar o jogo aqui. Ó, agora é só evitar esse gol, velho. Agora é só chutar pra cá. Isso, agora o juiz tem que acabar a partida. Fim de papo, pessoal. Vencemos aqui a partida com o Mano Elba sendo decisivo e dando um gol à equipe do Corinthians. E, velho, nossas vitórias estão vindo. Arena Corinthians realmente está sendo a nossa casa, que ninguém está conseguindo nos vencer aqui, nos bater. E 3 vitórias já são somadas aqui dentro. Estamos com a nota de número 6,5 e mais uma vez somos Man of the Match. 2 partidas seguidas e com notas baixas, aliás, né? E nós estamos na 13ª colocação ainda. Vai ser difícil passar o Sport, já que eles são 5 pontos na nossa frente. Mas vamos indo, pessoal. Vamos indo aos poucos que nós vamos chegar lá algum dia. Vamos lá, 76 de over ainda, 27 partidas, 8 gols, 4 assistências, não tá uma média perfeita, mas tamo indo, né, pessoal, tamo indo bem, e nível de confiança do Carilli é de 63%, vamos aos poucos conquistando o nosso treinador, já que o do Avaí era 100, né, cara. Beleza, vai ter o anúncio da convocação, é claro que eu não vou ser convocado, porque está muito cedo ainda pro Manoel ser convocado pra seleção. Beleza, eu não fui convocado pra seleção, mas eu vou encerrar esse vídeo por aqui, galera, espero que vocês tenham gostado, se gostou, vamos bater aquela meta de 500 likes, eu já trago outro, provavelmente, ah, não vou fazer mais meta de quanto postar outro, porque simplesmente eu não consigo cumprir com a minha palavra, então, essa semana ainda sai outro episódio, eu vou ficando por aqui, não esqueça de se inscrever no canal pra não perder os próximos episódios dessa série que está show de bola e acompanha também o nosso modo carreira, eu vou ficando por aqui, até a próxima e falou!